R324, Jéssica, muito bom dia para você e para todos os amigos ligados no Bahia no Ar. Um acidente envolvendo um ônibus de uma empresa de transporte intermunicipal aconteceu aqui próximo ao quilômetro 517 da BR324, próximo ao pedágio, na verdade, posto de pedágio aqui em Amélia Rodrigues. Nós temos alguns passageiros ainda do ônibus, esse coletivo que está aqui no canto esquerdo do vídeo, que acabou se envolvendo aí no acidente. A gente tem aí, inclusive, alguns feridos já foram encaminhados para hospitais da região. Várias ambulâncias do SAMU prestaram socorro, inclusive ambulâncias do SAMU da cidade de Feira de Santana, de Amélia Rodrigues e de municípios vizinhos, que vieram para dar apoio depois que esse ônibus acabou. A gente está mostrando uma imagem recuperada aqui do congestionamento. Isso foi feito há poucos instantes, há cerca de 2 minutos antes da gente entrar ao vivo. Que olha o congestionamento. É congestionamento, sentido Feira de Santana, Salvador. Nós estamos em cima da cidade de Amélia Rodrigues. O congestionamento provocado por causa desse acidente envolvendo esse ônibus que vinha de Feira de Santana em direção a Salvador e que acabou perdendo o controle. Parece que a informação inicial que chega é de que ele tombou na margem da rodovia. Nós estamos aqui nessa... Esse é um princípio de ladeira, uma ladeira que todos conhecem, inclusive uma ladeira extensa que vai parar lá na frente. E a gente não sabe ainda de confirmar, ainda não foi confirmado pela Polícia Rodoviária Federal, se a neblina, que é uma neblina muito espessa, como a gente está enfrentando agora, veja que a imagem está um pouco nebulosa, se foi a neblina a causadora que levou o motorista a se envolver nesse acidente. Ele teria perdido o controle ao não conseguir distinguir a faixa e acabou tombando com o veículo. Tanto que, veja só, como é longo, tem mais, quase 10 quilômetros de congestionamento provocado por conta desse acidente envolvendo o ônibus da empresa Novo Horizonte, que vinha do interior do estado em direção à capital baiana. Voltando com a imagem ao vivo, para mostrar o nosso telespectador ligado do Bahia no Ar. A gente tem o número de feridos, Walter Lima, quantas pessoas se machucaram nesse acidente, tem alguém em estado grave, a gente já tem essas informações, foi agora há pouco, eu sei que às vezes exatamente a gente não consegue levantar informação, mas o que você já tem desse acidente, Walter? O que nós temos é que foram vários feridos, mas ainda não tem um número exato, a quantidade exata de passageiros que ficaram feridos. A gente percebe, vamos mostrar, eu vou pedir para o Robson para mostrar aqui um detalhe, que na hora para tentar fugir do ônibus, os passageiros arrebentaram as janelas laterais do veículo e também essa tampa aqui em cima, próximo ao aparelho de ar-condicionado do ônibus, para conseguirem fugir, né? Porque diante da situação, realmente foi bastante preocupante aí a situação dos passageiros. Nós não temos ainda o número exato de feridos, mas nós sabemos que os feridos foram encaminhados a hospitais da região. Então, as ambulâncias já estiveram aí, essas pessoas todas que a gente vê são pessoas que, se tiveram ferimentos, foram ferimentos leves e não precisaram de atendimento, não é isso, Paulo? Exatamente. Nós temos, inclusive, a presença de uma equipe da Record Bahia já no local, certo? Eles estão buscando informações sobre o ocorrido e, realmente, é uma situação que chama a atenção, porque foi um acidente logo no início da manhã, nas primeiras horas da manhã. Esses ônibus, eles vêm da cidade, eles saem geralmente dos municípios do interior, geralmente na noite do dia anterior, né? Eles saem, geralmente, nesse caso desse veículo, ele saiu ainda de noite, na noite de segunda-feira. E nessas primeiras horas da manhã, na madrugada de terça-feira, era o horário previsto para a chegada desse ônibus na rodoviária de Salvador. Quando esse coletivo estava vindo em direção, já tinha saído de Feira de Santana e estava em direção à capital baiana, o motorista, ao que tudo indica, perdeu o controle do veículo e acabou tombando o veículo. O veículo está aí com a parte traseira dele destruída e com vários sinais de que os passageiros, no desespero para sair, arrebentaram as janelas, inclusive a tampa no teto, para conseguir fugir o mais rápido possível, com medo de que algo mais sério pudesse acontecer. Mas é essa a situação que nós temos aqui, um acidente envolvendo este coletivo na BR-324, próximo ao posto 2 de pedágio na BR-324, em Amélia Rodrigues, uma cidade que faz parte, inclusive, Jéssica, da região metropolitana de Feira de Santana. Está chovendo aí, essa imagem turva que a gente está vendo, está chovendo bastante, né? É neblina, isso é neblina, exatamente. Nessas horas da manhã, essas primeiras horas da manhã, a neblina é muito espessa, há muitas nuvens também no local, isso dificulta a visibilidade dos motoristas. Esse trecho da rodovia costuma registrar com ocorrência, aí, com ocorrência frequente, grande número de acidentes aqui, provocados justamente pela dificuldade de visibilidade, principalmente colisões traseiras. O motorista acaba não tendo a visibilidade exata do veículo que está à frente e acaba batendo no veículo por conta da baixa visibilidade provocada pela neblina. Jéssica! Já, já eu volto com essa informação. Vou tentar falar com a nossa repórter que já está em solo, está conversando com vítimas, com testemunhas, para a gente saber exatamente o que aconteceu. Essas são as primeiras informações. O Águia Dourada está sobrevoando o local, acidente envolvendo transporte coletivo de novo. Altura de Amélia Rodrigues. Já, já mais detalhes. Eu volto a qualquer momento.